Existem três tipos de palmeirenses. Aqueles que acreditam sempre, sempre. Aqueles que acreditam só quando está quase e aqueles que acreditam só depois de vencer. E nós precisamos que acreditem e tenham fé antes das coisas acontecer, porque o acreditar e a fé é maior do que qualquer adversário. Obrigado.